Muito bem, que bom estar de volta para a lição de número 3 da nossa discussão sobre o Evangelho de Lucas. E hoje o tema é palpitante, talvez seja central em toda a nossa discussão. O tema é Quem é Jesus Cristo segundo os Evangelhos e especialmente o Evangelho de Lucas. É, eu começo dizendo que descobrir quem é Jesus tem consequências eternas. Não é verdade? Há tanta gente que vê Jesus como um mártir, como um herói, como um grande mestre. Mas isso não significa muita coisa, porque Buda também foi, Confúcio também foi, outros filósofos também foram, não é? Para nós, Jesus precisa ser Deus, precisa ser Salvador, senão não adianta nada. Então, é, quem é Jesus? Essa é a pergunta única da lição dessa semana. Primeiro, Ele é Deus. E dois textos eu citaria aqui para confirmar. Lucas 1:31-35, que diz que o ente que foi gerado em Maria não era apenas humano, mas ele era filho do Altíssimo, ele foi gerado pelo Espírito Santo. Então, ele é Deus, ele é um ser divino, embora seja também humano. Encarnou-se na Virgem Maria. E um texto que eu colocaria para comprovar isso é João 5:18. Quando diz que os fariseus tomaram em pedras para pedrejar Jesus, porque ele se declarava filho de Deus, fazendo-se igual a Deus. Ou seja, no conceito do, dos hebreus, você dizer-se filho de Deus, e isso aparece várias vezes nos evangelhos, significa a mesma coisa que ser da mesma essência de Deus e ser Deus. Portanto, não há dúvidas na Bíblia que Jesus é Deus, um ser divino. Mas ele também, letra B, Aparece aí na sua tela, ele é filho do homem, ele é humano. Várias vezes aparece a expressão filho do homem, ou seja, denotando, confirmando Jesus como um ser que se encarnou e viveu uma vida normal aqui nesse mundo, como qualquer ser humano. Letra C, Jesus é o salvador. Lucas 9, 56 fala exatamente disso. Jesus veio para salvar, buscar e salvar, não é? É, letra D. Esse Jesus que o Evangelho de Lucas nos apresenta, lá no capítulo 8, versos 22 a 25, ele não é um Jesus qualquer, porque ele é poderoso sobre a natureza. Ele também, na frase seguinte, é poderoso sobre o diabo. Ele vence o diabo Lucas 8, 26 a 35. Ele também é poderoso sobre a morte e sobre o pecado. Ele ressuscita mortos. Lucas 8, 51 a 56. E finalmente, ele é glorioso. Né? Ele, ele se transfigura diante dos seus discípulos e os discípulos percebem claramente que eles estavam, não diante de um homem qualquer, mas de um Deus glorioso que estava ali. Ele conseguiu, é, é, digamos, mostrar toda a sua glória, toda a sua luz para aqueles discípulos. Então, quem é Jesus? E para terminar, a pergunta mais interessante de toda a nossa discussão é quem é Jesus para você? Ele é Deus, ele é homem, ele é o Salvador e ele virá para te buscar. Pense nisso, transmita isso para os seus alunos, conversem sobre Jesus. Aliás, aqui poderia caber aquele texto especial de Ellen White, onde ela disse que seria interessante que a gente passasse algum tempo, talvez uma hora por dia, Pensando na vida e na obra de Jesus. É uma boa coisa para se fazer e desafiar a sua classe também. Precisamos de Jesus, precisamos dos seus ensinos na nossa vida. E Lucas nos leva para esse Jesus, que é Deus e que é homem, que está perto de nós, que quer nos abençoar, mas que, acima de tudo, quer nos perdoar, nos transformar e nos salvar. Pense nisso, um abraço, a gente se encontra aqui.